Bora, bora! O trânsito aqui, ó, próximo a Maruim, sempre desse jeito, tá? Sempre, sempre, sempre. Asfaltinho nunca prestou. E sempre tumultua. Aqui na pertinho aqui da cidade. É Maruim aqui? É Maruim. Pode olhar aqui, vai ser Maruim. Ah, é. Maruim. Se eu pegar do cacete, é lá do outro, né? Sejam bem-vindos a Maruim. É desse nível aqui. Olha. Aí, os quebra-molas levantou. Eles aumentou todinho os quebra-molas. Subiram os quebra-molas. Deve ser aí com uma lei federal, porque está em todo quanto é lugar. É. Pode ser. Seguimos. E já aqui no estado do Alagoas. Que paga banho, tá? Mas a gente já tomou o banho e já comprou minha fichinha. É isso aí. Fica aqui, ó. A lua tá lá, ó. Coisa mais linda. Tá vendo? Lindo. Vamos dormir aqui. Estamos aqui no estado de Alagoas. Aí. Eu espero que o banheiro seja limpo, mas a gente falou que é. E que a água seja quente. A do mar a gente tava quente. Eu espero que a das meninas também esteja quente. Tá um friozinho, tá? Aqui, olha, o amigo ali vai tocar, né? Tá aí, ó. O pessoal tudo dormindo aqui, ó. Sossego. Tá vendo? Parece que é tranquilo esse posto aqui. É isso aí. E amanhã vai ser um dia abençoado e produtivo. Hoje foi um dia produtivo. Foi um dia muito bacana mesmo. Muito bacana. Tá? A estrada não tava muito das pior. E o marrento não ficou coisado nem uma hora. Nem uma hora. Fica aí. Tá? Olha, e pra quem estiver passando aqui, aqui tem hotel, restaurante, tá? Um posto, se eu não me engano, aqui o posto chama Água Viva. Se eu não me engano. É isso aí. Dando a dica aqui pro pessoal que tá na estrada. Beleza? Então tem hotel, tem restaurante e tem um pátio. Tá aí. Tá? E o banheiro é logo ali. Tem lavanderia aqui também, viu? Apagar para lavar roupa. Bora, bora. Fala bom dia, Marrento. Tá aí. Dormimos ali. Se eu não me engano, no posto Águas. Água Viva, Pri? É? Tá? Posto lá. Cinco o banho. E vou falar uma coisa pra vocês. Hotel lá, viu? Pra quem estiver viajando de carro aí, pode passar lá que lá tem hotel. Hotel, R$75 por pessoa com direito a café da manhã. Na minha opinião, tem um preço razoável. Duas pessoas, R$150.
café da manhã. Em vista de ser estrada, porque eu vi hotel lá pro lado para as bandas lá de Cáceres, era 180 por pessoa. Foi lá em Cáceres não, lá em. Quase chegando em Cuiabá, né, Preto? Aquele hotel lá que nós tínhamos o preço. É mais perto de Cáceres lá. Mais perto de Cáceres, né? Então ali o preço tá bom, tá? Aí. Já estamos passando aqui já deixando São Miguel. E hoje nós vamos chegar um pouco. Não vai chegar muito tarde não. Tá? Tá para as bandas do Pernambuco. Não levantamos muito cedo hoje. Tá? Não levantamos muito cedo. E hoje é domingão. Eu que não sou engenheira nem nada, já sei tudo o que aconteceu. Tá
tem dinheiro, né? Aí. Aí não faz. Eu quero ver quando é que ele vai fazer a hora que chegar o buraco aqui nesse desvio, o que que ele vai fazer? Vai fazer nada, vai botar para ir monitorar ou pular na piraca de novo, faz uns 40 anos.
também, é, hoje, no dia de hoje, carrinho, então tá tranquilo. Não, não, não tem estresse, é no sossego. Aí, ó. Olha só. Ó. É o serviço. E lá vai, mais mão de obra, mais cimento. Aí, ó. Ó. Né? E mais licitação, mais mão de obra, mais cimento, mais ferro. Mais dinheiro pro povo, trouxa que nem nós. É. E vamos, vamos trabalhar pra pagar, né? Vamos trabalhar. Olha, isso aí não tinha que durar pelo menos 10, 20, 30 anos, que nem dura nos outros lugares. Não, não. Tem prazo de validade. Tira quando precisa tirar. Venceu, tira e põe. Aí, estamos quase chegando ali no posto fiscal. Na divisa. Tá? É mais ou menos assim. Olha, posto fiscal aqui já passamos, tá? Tá vazio, não tem movimento não. Tá? Aproveitando aqui, ó. Estamos tomando nosso cafezinho aqui, ó. Marrento, o que é que nós estamos comendo? Fala pro pessoal. Sucrilho. Sucrilho, né? Olha lá, uma caneca. Pra ver se aguenta, né? Esperar o almoço, né, Pre? Daí. A equipe também tava até pálida de fome já. Que hora que é agora, Pre? 9? 11? 10? 5? Mais 5? 10? 10 e 40 é a hora que... Mas, meu Deus, por isso tava com fome. Tá aí. Agora vai dar pra esperar o almoço. Bora, bora. Tá aqui, estamos aqui no posto Chechel, mas a gente vai estacionar aqui e vai lá carimbar a nota, tá? Tá aí, ó. Cada um no seu quadrado. Olha aí. Tá? Cada um no seu quadrado. O Marrento, se ele colocar um caminhão que nem tá aquele Mercedes ali, ó, fora da linha, ele torna arrumar. Ele torna arrumar. Ele não dá conta, não. Não dá conta, não, preto. Ali o menino colocou na faixa. Tá? Ele, o Marrento é desse jeito. Ele não dá conta de deixar. Aí eu falo pra ele, deixa assim mesmo. Ele fala, não, tem que arrumar. Tá lá, ó. Eita. Esse Scania colorido aí, ele tava lá, ó. Ele carregou lá de noite. Olha lá. Viu? Esse Scania colorido ali com a bandeira. Gente, foi muito rápido, viu, Pedro? Foi ligeiro, ligeiro, ligeiro. Graças a Deus. Né? O pessoal hoje está começando a trabalhar. Olha, saindo todo mundo junto. Pernambuco, mais precisamente Cabo de Santo Agostinho. É o destino. Pode ir, Pri. As pessoas falam assim, ah, que dirigir carro é igual caminhão. Não, não, a senhora não dirige, não, não é não. Não é não, porque carro não tem caixa. Tem, mas é só... Não, preto, não tem que baixar caixa. Não, mas tem uma caixa de marcha. Não, tem uma caixa, mas não tem que ir pra outra. Não.
Não tem a pesada, a leve, essas coisas. Então, tá? Fora que as manobras também é diferente, né? É diferente, tudo é diferente. Então tá aí, ó. Tá? Pra dirigir caminhão tem que tirar habilitação, gente. Caminhão é caminhão, carro é carro, moto é moto. Caminhão é avião. Aí. Depois do posto fiscal, nas proximidades aqui da entrada da cidade, próximo ao posto, os veículos todos lentos. Não se sabe o ocorrido. Aí o rapaz. Tem que tomar cuidado, o pessoal quer entrar, quer passar. Já tem os motoqueiros ali parados, então deve ter acontecido alguma coisa. Já estou olhando lá, estou vendo polícias. A PRF já está lá, no local. Muita gente lá. E de fato, mas a gente falou assim, deve ter sido alguma coisa que um caminhão virou, alguma coisa, de fato. Exato, ocorrendo aqui na... Só isso aí. Tá ocorrendo. Tá aí. Tá tumulto, né? Aqui no Brasil é assim. Outros até tá... hoje os motoristas não sabem que quem curva tem que andar devagar. Até hoje, tá com 4 milhões. Tá aí, ó. Aí o pessoal tá aqui, né? Nos outros lugares, como a gente assiste filme, a gente não vê essas coisas não, vídeo. Quando um trem tomba e tudo e tal. Aqui, o que que é? Parecendo piqui? É laranja? É laranja, ó. O pessoal estão aqui pegando as laranjas. As caixas estão ali, ó. E é isso aí. Tá? E o rapazinho da frutaria, esse truquezinho aqui, ó. Vamos seguindo. Tem que andar devagar, tem que andar devagar. Tem que andar que jeito, Marreto? Tem que andar devagar, uai. Tem que andar devagar. Nas curvas, Marreto? Nas curvas tem que andar mais devagar ainda, uai. Tem que conhecer, entendeu? Aí. Tem que conhecer, não. Porque todo dia tem que andar devagar. Mas principalmente se você não conhece a curva que você vai passar. Você tem que andar mais devagar. Porque tem curva e tem curva. Tem curva que você tem. Tem jeito de você passar em tal velocidade. E tem curva que é do mesmo jeito que você não consegue fazer. Aí se você não faz a curva te faz, né, mãe? Vai. Tá? Pagar. Estragou o domingo do rapaz. O frete dele. Se Deus quiser ele não machucou. Mas enfim, o transtorno todinho por causa de uma curva. Vamos respeitar as curvas. Tá? A estrada no geral. Aí. Bora.